Eu quero falar com você, microempreendedor individual. Você já fez aí a sua nota do mês? Já são obrigados a emitir a nota fiscal no novo sistema do governo, viu? E com essa nova plataforma, alguns estão enfrentando diversas dificuldades e nós fomos conversar com um especialista. Veja só. A mudança pretende acelerar o processo, mas Tuane, que é microempreendedora, enfrentou, assim como muitos, dificuldades no cadastro e na emissão de notas fiscais no novo sistema. Senti primeiro que eu senti uma diferença muito grande, achei muito burocrático, não é tão fácil como era. Me senti muito perdida também, porque não tem ali um guia para a gente fazer, né, um passo a passo, alguma coisa assim. A Receita Federal informou que a plataforma teve muitos acessos e acabou tendo muitas instabilidades, mas que segue monitorando para melhorar a página de acesso. Tuane, depois de várias tentativas, conseguiu emitir sua nota fiscal. Eu tive que assistir um vídeo no YouTube com o passo a passo, né? O administrativo também da empresa tentou me ajudar, deu ali um suporte para a gente. A Receita Federal e o Sebrae se juntaram para criar o sistema nacional. Isso foi feito para fazer com que o documento fiscal seja igual em todo o país. Além disso, o sistema também oferece ferramentas tecnológicas para as cidades, empresas e para quem emitir esse documento fiscal. O governo ele instituiu a plataforma nacional, direto pelo site da Receita Federal, onde ele vai fazer um cadastro e ele vai estar emitindo as notas de prestação de serviço eletrônica. Esse cadastro ele é realizado direto no portal NFS, e aí ele faz o cadastro e faz a emissão da nota igual ele fazia antes no município. A mudança é obrigatória e válida somente para microempreendedores individuais, ou seja, não inclui outros tipos de empresas. Os microempreendedores individuais, os MEIs, antes emitiam suas notas pelo portal da prefeitura. Agora, as notas fiscais dos MEIs são emitidas pelo portal do governo federal. Para ter acesso, é preciso fazer um cadastro e existem três maneiras de fazer isso. Então, pode fazer o login com o código de acesso e senha, faz um cadastro, né, para o primeiro acesso, onde ele vai criar uma senha com o CNPJ dele. A segunda opção seria com o certificado digital. E a terceira opção pelo acesso Gov, que é o acesso hoje é um cadastro único do governo. Quem tiver dificuldades, assim como Tuane, pode contar com a ajuda da internet ou com a ajuda de um especialista no assunto. Na internet tem alguns vídeos explicativos, o Sebrae também tem alguns vídeos e uma pessoa mais qualificada seria o contador para estar auxiliando, né, nessa emissão. Porque além, aí assim, no, na hora de fazer o cadastro para acessar, pede alguns dados que às vezes o contribuinte não tem mais com ele, imposto de renda, precisa do recibo, alguns detalhes assim.